Como é que ela está, doutor? Graças a Deus está bem melhor. Bom dia. Bom dia. Sabe, doutor, o rádio está dizendo que um prédio está pegando fogo. Outro incêndio? Parece que está muito feio. É. Sabe qual é o prédio? Não deu para ouvir. Com licença. Toda. Dezenas de vítimas estão sendo transportadas para vários postos de atendimento de pronto-socorros. O Joelma continua em chamas. É o Joelma. Eu tenho dois filhos que trabalham lá. Eu preciso telefonar. Por favor, me dê o telefone. Todas as unidades do Corpo de Bombeiros estão mobilizadas. Joelma, senhor. Como é que ela está, doutor? Graças a Deus está bem melhor. Bom dia. Bom dia. Sabe, doutor, o rádio está dizendo que um prédio está pegando fogo. Outro incêndio? Parece que está muito feio. É. Sabe qual é o prédio? Não deu para ouvir. Com licença. Toda. Dezenas de vítimas estão sendo transportadas para vários postos de atendimento de pronto-socorros. O Joelma continua em chamas. É o Joelma. Eu tenho dois filhos que trabalham lá. Eu preciso telefonar. Por favor, me dê o telefone. Todas as unidades do Corpo de Bombeiros estão mobilizadas. Joelma, senhor. Como é que ela está, doutor? Graças a Deus está bem melhor. Bom dia. Bom dia. Sabe, doutor, o rádio está dizendo que um prédio está pegando fogo. Outro incêndio? Parece que está muito feio. É. Sabe qual é o prédio? Não deu para ouvir. Com licença. Toda. Dezenas de vítimas estão sendo transportadas para vários postos de atendimento de pronto-socorros. O Joelma continua em chamas. É o Joelma. Eu tenho dois filhos que trabalham lá. Eu preciso telefonar. Por favor, me dê o telefone. Todas as